Era tarde de terça-feira, quando registramos essas imagens. Na Avenida Boa Esperança, no núcleo Cidade Nova, bastante curiosos. A presença da Polícia Militar, da viatura do Conselho Tutelar e da Polícia Científica. Toda a movimentação registrada por nossa equipe de reportagem é resultado de uma intervenção policial com morte. De acordo com o primeiro-tenente Rodrigues, da Polícia Militar, o homem morto era foragido da justiça e a Polícia Militar chegou até o mesmo após uma informação do Disque Denúncia. Recebemos uma informação via Disque Denúncia, né? Um elemento aí com dois mandados de prisão em aberto, um por homicídio e outro por roubo, e viemos aqui tentar fazer a captura do mesmo, né? Chegando no local, ao adentrar na residência aqui, fomos recebidos aí a disparos de arma de fogo. E imediatamente a guarnição repeliu a injusta agressão, em legítima defesa, alvejando o indivíduo e ele foi ao solo e evoluiu a óbito. No momento do ocorrido, o homem, identificado como Luiz Henrique Carvalho Cabral, também conhecido por Novinho, de 37 anos, estava acompanhado de uma menor. Ele está acompanhado de uma criança, né, de 12 anos. Segundo ela mesma, é a esposa dele. Vem acompanhando ele já há algum tempo e estava com ele na residência aí, né? E por se tratar de uma criança de apenas 12 anos, além de acionar a Polícia Civil, foi necessário acionar o Conselho Tutelar do Núcleo Cidade Nova. É, exatamente. Logo que houve o confronto, nós acionamos o SAMU, porque o indivíduo ainda estava com vida, né? Chegando no local, o SAMU constatou o óbito do indivíduo. Mediante isso, acionamos a Polícia Civil, IML e o Conselho Tutelar. No local, a conselheira que atendeu o caso optou por não gravar entrevista, com bastante cuidado, no intuito de proteger a menor, que passa a ser considerada vítima do homem, pelo fato de ter apenas 12 anos. A menina foi rapidamente retirada do local para todos os procedimentos cabíveis, como, por exemplo, ouvir, amparar e identificar seus responsáveis. Já o corpo do homem, de 37 anos, foi removido e levado ao Instituto Médico Legal de Marabá. Agora compete à Polícia Civil, né, todos os trâmites aí para apurar a situação e desenrolar esse caso, né?